Só os garrotinhos do lá que eu acabei de filmar, tá 1.600, pessoal, 1.600 o valor deles de lá, ó, que eu acabei de filmar, beleza? Que é de pincel, vendedor pincel. Não, filho, é essa puteira aqui, ó. Não tem nada mais, essa puteira aí. Tem que segurar aí. Thank you.
Vamos ver, pessoal, o que tem de caprinos e ovinos que acabou de chegar, né? Só de um, pô, de dois reais não tem. Peraí, só você vai fazer um negócio aqui, velho. É. Pegar uma vaca mas fazer um vídeo pra mandar que você parece que vaca. Não, não. Era essa daí que eu tava pegando, né? Não, não foi só pra ele. Ele tá aqui, ó. Não, mas aqui nós já bate o descontado. Já descontado, entendeu? Ó, deu.